Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães, para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Sabadaço, dia 8/10/2022, mais uma rodada do Brasileirão da Série A, rodada de número 31. E tivemos em São Paulo o confronto entre os finalistas da Copa do Brasil e da Libertadores. É, galera, tivemos Corinthians e Atlético Paranaense. O Corinthians modificado, porque os principais jogadores estão se preparando para a primeira partida da final da Copa do Brasil na quarta-feira. E o Atlético Paranaense, com seus principais jogadores, com exceção ali da zaga, né? O Gabriel não tava, o Fernandinho também não tava ali no meio, Lex Santana no banco, mas o time principal do Atlético Paranaense contra um time bem mexido do Corinthians. Se enfrentaram e o Timão venceu por 2 a 1. Com esse resultado, o Timão está momentaneamente nesse sábado, que só teve 2 jogos, né? Tivemos Cuiabá 1, Flamengo 2, e este jogo, Corinthians Atlético Paranaense. Nesse momento, o Corinthians está na segunda colocação com 54 pontos. Pode ser ultrapassado pelo Internacional, que ainda vai jogar. E o Atlético Paranaense, eita! Que sono! E o Atlético Paranaense termina o sábado na sexta colocação. O Fluminense cai para quinto, mas o Fluminense ainda vai jogar. Mas no ruim, no ruim, o Atlético Paranaense vai ficar a 3 pontos do Flamengo, que é o que nesse momento é o quarto colocado. Mas o Atlético Paranaense pode ter o desprazer de terminar a rodada fora do G6. Fora do G6. Bom, tem ali o América Mineiro, que não passa, mas se ganhar pode encostar. Atlético Paranaense vem aí de 5 jogos, apenas uma vitória. Está na hora de mostrar alguma coisa para chegar com confiança na final da Libertadores. O Atlético Paranaense, até a final da Libertadores, tem o clássico contra o Curitiba no próximo domingo. Aí tem o outro sábado, dia 22, fora de casa contra o Bragantino. E vai ter mais um jogo em casa contra o Palmeiras. Porém, esse jogo contra o Palmeiras é o jogo que vai anteceder a viagem do Atlético Paranaense para a final da Libertadores. Provavelmente o Filipão não vai botar ninguém que vai jogar a final contra o Palmeiras. A não ser que o Atlético Paranaense tenha caído muito na tabela. Vamos imaginar uma hipótese muito ruim: que o Atlético Paranaense não ganhe do Curitiba e não ganhe do Bragantino. E veja América Mineiro, Botafogo, os times que estão lá atrás, encostar de vez e o Furacão correr o risco de não estar na próxima Libertadores. De repente, esse jogo contra o Palmeiras pode botar o time principal. Mas mesmo assim eu não acredito. Mas o mais importante para o Atlético Paranaense, tirando esse jogo contra o Palmeiras, é que contra o Curitiba e contra o Bragantino tenha um bom desempenho para chegar com a confiança necessária para jogar uma final do Libertadores. Isso pode ter começado no segundo tempo desse jogo contra o Corinthians, porque o primeiro tempo foi o primeiro tempo de chorar do Atlético Paranaense. Já em relação ao Corinthians,
que poupou muitos jogadores, fez um grande primeiro tempo, anulou por completo o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense só teve uma chance com uma cabeçada. O Corinthians jogou muito bem no primeiro tempo. Placar justo de 2-0, com 20 minutos já estava 2-0. O Atlético Paranaense errando muito defensivamente. No segundo tempo as coisas deram uma invertida, né? Mas antes de concluir meu pensamento, deixa eu logo pedir a você, meu amigo torcedor do Timão, e meu amigo torcedor do Furacão, mandar um abraço aqui para toda a galera do nosso WhatsApp, Resenha com o Furacão. Eu peço que você escuta, compartilhe, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque seus comentários, entre no nosso WhatsApp, que é 022-99-22-4512, está aqui embaixo na descrição do canal. Você vai lá, diz o seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time. Só para lembrar, para falar de futebol, né? Para falar de política e nem de religião. E se você quiser ajudar o canal a crescer, você pode ajudar através do Pix, que é o nome do nosso WhatsApp. Você pode ajudar através do Superchat, quando estiver vendo lives. E você pode ajudar através do clube de membros do canal Resenha com Magalhães, aqui embaixo de azul. E agora você pode ajudar através do Valeu, que é esse coração com cifrão, que está do lado do compartilhar. Valeu? Então vamos lá, cara. O Atlético Paranaense fez no primeiro tempo, como eu estava dizendo, muito fraco. Estava conversando aqui com a galera, o nosso WhatsApp, a galera, desesperada com o primeiro tempo fraquíssimo do Atlético Paranaense. Fraquíssimo. Algumas teimosias ali do Filipão, que todo treinador tem, né? A sua teimosia. Tá insistindo com o Canobbio, que para mim não vem jogando nada há muito tempo. Ele entrou com o garoto Vitor Roque, mas o Vitor Roque tem uma outra característica, tem uma característica diferente do Pablo. A característica do Vitor Roque é outra. Então o jeito de jogar o Atlético Paranaense pro Vitor Roque tem que ser um pouquinho diferente. Não vou falar que ele tem má vontade com o garoto, mas pro esquema dele, ele prefere mais o Pablo. Mesmo o Pablo não tendo instinto goleador que o garoto tem, mas o Pablo faz o que o Filipão gosta. O que que o Pablo faz que o Filipão gosta? Ele vem atrás para marcar. Ele marca mais que o Vitor Roque. O Vitor Roque é atacante. O Pablo até é, mas ele vem marcar, ele ajuda a marcar. E o Filipão tem como uma proposta principal marcação. O primeiro ponto do Filipão é marcar. Depois a gente vai jogar, aí ver o que dá. Então, o Canobbio não estava bem, não é de hoje. O Vitor Roque realmente estava até tentando, mas ele parece que fica um pouco incomodado, ele fica desconfortável ali. E tirou o Hugo Moura, que também é outro que eu gosto muito, da base aqui do Flamengo, mas ele está dando uma caída de produção. Ele está dando uma caída de produção. Então, no primeiro tempo, foi completamente dominado o Atlético Paranaense. Não conseguiu jogar, nem competir. Segundo tempo, não. Segundo tempo, foi um time competitivo, que foi para cima. Os jogadores apareceram querendo mais, tentando com uma outra postura. Se tivesse conseguido o empate, não seria injusto. Teve algumas oportunidades. No primeiro tempo também, o Terange deu um bom chute. Foi no primeiro tempo o chute? Ou foi no segundo? Não, no segundo tempo mesmo, acho. Que foi o chute do Terange. Então, o Atlético Paranaense fez um segundo tempo que, na minha visão, na minha análise, deixa a torcida mais animada. Se jogar nessa pegada do segundo tempo, os próximos dois jogos, chega com uma confiança muito boa para a final. É o que a torcida espera. Então, o Atlético Paranaense foi dois times. Um time completamente dominado, com problemas defensivos, com falhas defensivas.
muito omisso no ataque, com erro de passe, com muito chutão. E no segundo tempo, não. Um time competitivo que foi para cima, colocou a bola no chão, quis jogar, atacou, pressionou, teve postura, mas já estava com o placar de 2 a 0, não conseguiu empate. Mas, em relação à postura e o jogo, o segundo tempo animou. Em relação ao resultado, não. Tu pode sair de sexto para sétimo lugar, o Atlético Mineiro joga que no domingo, deixa eu tentar dar uma olhada aqui. O Atlético Mineiro joga em casa contra o Ceará. Então, o Atlético Paranaense pode terminar a rodada na sétima colocação. Ainda tem América Mineiro que joga contra o Fluminense, mas aí acho que o Fluminense é favorito. Talvez o América Mineiro não encoste. Tem o Botafogo que vai jogar, que joga contra o São Paulo, fora de casa. Então acho que ainda fica bem confortável na sétima colocação. Mas aí, se não ganhar a Libertadores, vai ter que ir para uma pré-Libertadores. E não é isso que a torcida sonha, né? A torcida sonha em ser campeão da Libertadores e já está na próxima Libertadores, na fase de grupos. Então, botar de planeta é esse. Primeiro tempo muito ruim, segundo tempo animador e poderia ter se empatado. Já o Corinthians teve alguns desfalques, poupou alguns jogadores que tinha que poupar. Achei até que o Corinthians ia poupar muito mais do que poupou. O goleiro do Corinthians, bom goleiro, reserva. Fagner, estava do lado direito. Eu tenho todas as minhas reticências com o Fagner. Estava fazendo uma boa partida. O Roger Guedes também, um dos melhores em campo. E o Corinthians com muita velocidade, com transição, toque de bola, saindo de trás. Me surpreendeu o Corinthians com a transição rápida, explorando bem as laterais, criando oportunidades, faz logo um gol de cabeça com 5 minutos. Depois continua melhor, não deixando o Atlético Paranaense jogar. Consegue o pênalti, 20 minutos de jogo, 2 a 0. E teve chances de talvez até aumentar esse para 3 a 0. Se o Corinthians tivesse feito um terceiro gol ainda no primeiro tempo, não seria injusto, não. Não seria injusto, não. Não seria injusto, não. Mas jogou bem mais, bem, bem mais, do que o Atlético Paranaense. Um bom jogo do Corinthians no primeiro tempo. Vai para o segundo tempo, a postura do Atlético Paranaense muda. O Corinthians não consegue mais jogar igual no primeiro tempo, dá uma recuada, sente que o Atlético Paranaense melhorou e começa a segurar o jogo. Começa a segurar o jogo, pouco ataca, fica mais se defendendo, baixa suas linhas e começa a jogar com o resultado de 2 a 0 debaixo do braço. Muitos vão falar que o Atlético Paranaense cresceu porque o Corinthians recuou. Eu acho que foram as duas coisas. O Atlético Paranaense melhorou e melhorou muito. O Corinthians viu que não estava tendo mais os espaços que tinha no primeiro tempo. Estava com mais dificuldade. E pelo crescimento do Atlético Paranaense, naturalmente o Corinthians recuou e ficou tentando ali explorar o contra-ataque. Então, ficou um jogo competitivo no segundo tempo. No primeiro tempo, não, não teve competição. O Corinthians jogou quase que sozinho. No segundo tempo, foi um jogo mais competitivo, com o Atlético Paranaense melhor do que o Corinthians. O Corinthians começou a jogar um pouquinho depois que tomou o gol, que já estava no final do jogo. Algumas mudanças que o treinador do Corinthians fez deu uma caída também no Corinthians. A saída do Roger Guedes, o Corinthians caiu. Caiu. Que ele perdeu uma referência, ele perdeu uma referência técnica dentro do campo que o Roger Guedes exerce, que é muito bom jogador. Então, cara, ele fez as mudanças, óbvio. Alguns jogadores ali vão jogar quarta-feira.
Roger Guedes é um desses. E o Corinthians conseguiu ali sofrer, mas conseguiu segurar o jogo. Como eu falei, o Atlético Paranaense poderia empatar e não seria injusto pelo que foi o jogo. Tempos distintos, primeiro tempo do Corinthians e segundo tempo do Atlético Paranaense. Só que no primeiro tempo o Corinthians fez 2 e o Atlético Paranaense no segundo tempo só fez 1. Então, falar que foi injusta a vitória seria covardia. Justa a vitória porque nos tempos que foram melhor, o Corinthians fez 2 gols e o Atlético Paranaense apenas 1. Então tá aí a minha análise. Um grande abraço, até mais. Fui. Mas do Furacão tem que abrir o olho. A classificação para a Libertadores tem que ser conquistada no Campeonato Brasileiro. A final da Libertadores pode ganhar, como pode perder. Porra, imagina o Furacão fora da Libertadores ano que vem. Eu não consigo imaginar. Acho que nem a torcida, né? Então, um grande abraço, até mais, valeu. Tamo junto. Fui.